A psicologia do esporte é uma das especialidades regulamentadas pelo Conselho Federal de Psicologia. O sistema Conselhos de Psicologia orienta, fiscaliza e disciplina a prática profissional de psicólogas e psicólogos conforme a Lei 5766 de 71. Para isso, as comissões de ética e as comissões de orientação e fiscalização são peças fundamentais. A psicóloga e o psicólogo só devem assumir responsabilidades para quais estejam capacitados teórica, técnica e pessoalmente. Vale dizer que a psicologia do esporte ganha cenário nesse momento com as Olimpíadas e com as Paralimpíadas. E para isso, reforçamos enquanto sistema da importância do trabalho comprometida no Código de Ética, nas resoluções do Conselho Federal de Psicologia e também o nosso compromisso com os direitos humanos. Falar de sigilo profissional dentro da psicologia do esporte é sempre importante, porque a gente tem que lembrar que seja aquele indivíduo que esteja praticando algum esporte por intervenção do próprio psicólogo ou aquele atleta de alto rendimento, ele está procurando um profissional por conta de alguma questão que merece sigilo profissional e esteja causando a ele algum sofrimento psíquico. Então, o profissional psicólogo, assim, psicólogo do esporte, assim como qualquer outra especialidade, ele sempre tem que lembrar de fazer o registro de todo atendimento. Se o prontuário dele for compartilhado com outros profissionais, o profissional deve se ater ao que é estritamente necessário informar naquele prontuário para que os outros profissionais possam ter acesso. E caso seja necessário emitir algum documento externo, não deixe de ler a resolução específica sobre documentos produzidos pelo profissional da psicologia. Nós vamos falar um pouquinho da psicologia do esporte, né, junto à violação de direitos, tá, gente? Então, a violação de direitos, ela acontece, de fato, quando nós vemos a violência psicológica, a violência física, a violência sexual, tá? Então, nós precisamos, de uma certa forma, fazer com que tanto atletas quanto equipe, eles funcionem de uma forma saudável, para que esse ambiente de treinamento esportivo ou da atividade física não venha quebrar, não venha usurpar o direito dos atletas, tá? Então, a psicologia do esporte, ela vem exatamente, né, nesse âmbito também de apoio às pessoas que sofrem ou podem sofrer violência, não é, ou violações de direito, ok? Olá, tudo bem? Hoje eu vou apresentar a vocês sobre a infração disciplinar do Código de Ética Profissional do Psicólogo, artigo 21. As penalidades são advertência, multa, censura pública, suspensão do exercício profissional por até 30 dias, ad referendo o Conselho Federal de Psicologia, e a cassação do exercício profissional. Caso haja dúvidas na observância deste código e casos omissos, estes serão resolvidos pelos Conselhos Regionais de Psicologia, ad referendo o Conselho Federal. Este código poderá ser alterado pelo Conselho Federal de Psicologia por iniciativa própria ou da categoria, ouvidos os Conselhos Regionais de Psicologia. O psicólogo do esporte, ele vem gradativamente conquistando espaço dentro das equipes multiprofissionais, né? Locais historicamente esses que são ocupados por técnicos, preparadores, médicos, fisioterapeutas, nutricionistas, fisiologistas e demais profissionais que compõem esse cenário. Então, assim, é importante que o psicólogo do esporte, na sua prática, saiba os seus limites éticos relativos aos direitos, tanto individuais quanto coletivos, sabendo o que fazer e até onde ir dentro desse contexto. As nossas atitudes, elas vão potencializar transformações em várias ações éticas durante toda a vida do atleta, seja ele amador ou profissional.